Fala galera, beleza? Fala galera, beleza? Bom, se você gosta do conteúdo do canal, por favor se inscreve, desce o dedo no like, que a gente vai dar muita comida pro Vitor hoje. Muita? Não, brincadeira, a gente tá aqui a no gente BGT comeu, na hoje. Estamos no BGT pelo BGT? É o segundo ano seguido que a gente é, junto. É o segundo ano, é o BGT 9. BGT 9, né? É. E aí, vamos mostrar um pouco aqui do evento pra galera? Ó, vamos Tem mostrar muita que coisa que a gente boa. Veio. Olha ali, ó. Olha só. Clayton. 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 Clayton, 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 Clayton. Um felizardo vai ganhar o kitzinho aqui, ó, que eu postei lá no Instagram. Daqui a pouco alguém vai vir aqui buscar, hein? Então, enquanto isso, eu vou lá gravar o vlog aqui com o Gordo. Eu. Gordo, você já deu um rolê no evento? Dei. E aí, o que você tá achando? Bom. Muito bom. Eu tô com a impressão que esse ano tem mais carros e mais menos carro, gente. Exato. Foi o que eu achei também. Não sei. Tem mais carro e menos... Falando português bem incorreto, menos pessoas. Menos. É. Bom, galera, ó, aqui é a entrada do evento, tá? Então todo carro, ele vem, desce aqui e daí a galera começa a parar. Um sol aqui danado, vamos pra variar. Tudo bom, Leca? Como é que tá? Olha o pessoal da 7008 aqui. Ô, Ale, não foge não, pô! E aí? A galera da Auto Super aí, ó. Manda um salve aí, Ale. Salve, salve, Auto Super. Olha só o fusquinha aqui, ó. Esse ali, né? Tô louco. Olha só a tubulação, cara. Nossa. Provavelmente 1.300. Olha isso, muito bonito. Galera, pra esse fusquinha tá todo original. Mas quem lembra do, daquele vídeo do Fusca do Celção que a gente gravou, lembra? Putz. No ranking, bombou pra... A entrevista muito com o Celção. Bom, Celção. Quem não lembra, meu, o Fusca do Celção era muito legal. Um estilo meio hat look, meio personalidade esse... dele. Uma loucura. Suspensão quem não lembra, tacada, ó, clica meu. Aqui e assiste esse vídeo aqui, ó. Esse que eu vou colocar é na tela bom, pra vocês. Compensa, meu. É muito ah, bom. E tá vindo projeto novo e vai sair, hein? Tá pronto já quase. Ele atrasou lá, teve uns probleminhas, vai deu uma atrasada. Vai ter que sair com a gente. Vamos oh. Achar o Celção. Ó, as rodinhas aqui de Porsche. Já tinha vermelho difícil. É difícil, né? Esse golfezinho aqui da Rocket, velho, é um monstro. Ó, oh, BBS. SH, monstraço. Ô, louco. Ó, oh, Paulinho. Olha só, velho. Parece isso? É, parece. É uma S alguma coisa, vamos ver. Caraca, ele deixou clean, tão clean que não dá pra saber, mas... É... Não, é um, tá deve ser pelo menos uma coisa, S6. Cara. Olha o tamanho desse freio, mano. Nossa. Olha só o freio Porsche aqui, ó. Tamanho do negócio. Bem, pelo tamanho do freio a gente joga que anda, né? Gosto. Ô, louco! Polinho do antigo? Não, mano. É o Seat? É um Seat é um Córdoba. Córdoba. Seat Córdoba, ó. Muito bonito esse carro, né? Cara, esse carro já apareceu, o irmão dele já apareceu nas minhas lasanhas, o Ibiza. Ou eu ou o Lucas, a gente falou já muito desse bom carro. Esse carro. Olha que lindo. Tá pesão, né, mano? Bonito, hein? Pecado, bom gosto, né? Hein? Vamos ver o que mais que tem aqui, ó. Ó, oh, aqui, ó. Golzinho GT 1.80, original. Olha só. Olha que coisa linda. Legal, hein? Olha, todinho original, mano. Ó, a diferença do motor do Apollo para esse motor é que o do Apollo fica para frente, né? Ele é transversal, né? Exato. Ele é transversal, acho. E esse aqui é um longitudinal. Longitudinal, é isso aí. Porra. Certíssimo. É igualzinho. A gente acabou de mexer lá, o mesmo motor. Mesma coisa, só muda o carburado. Caracas, velho. Manual. 5 cilindros turbo. Ô, louco, olha isso. Coletor pleno. Ó. Turbo Smart, pra quem não sabe, fabricado na Austrália. Bobina do R8. Eu posso estar enganado, mas tem nitro. Tem nitro aqui, ó. Ó, do mal. Sniper, ó. Tá mais estranho. Esse carro aqui no ano passado ou no retrasado, eu não lembro se foi no BGT 7 ou 8. Ganhou como melhor projeto. 700 e tralala pôneis. Sério? Uhum. Oh, eu curto demais esses MK3 aqui, Gordo. Olha isso. E ó, swapado com motor de jet. 5 cilindros. Muito bonito, né? E ó, water tank. Banho de cerâmica no coletor. Banho de cerâmica aqui, ó. Muito legal. Meu, esses faróis aqui. Isso aqui velho. Tem um nome. Eu infelizmente. É da eu não Hela, lembro. Né? Os farolzinhos da Hela, mas não lembro o nome da. Tem que ter especificamente. Não, mas vai ver essas rodas aqui. Vai lá ver. Mas, legal, ó, né? Essas rodas aqui, Gordo. Diferente, né? A Forme que monta umas rodas assim, não é? É, o que você viu aí que você achou legal? Ali a gente tem um golfinho vermelho. Gostou?
Ah, é o dono. Estão falando com o dono aqui? Realização. Dono da CAD, dono do... É louco? É verdade, da CAD. Da CAD? E aí, cadê? Não é? Ah, não, é a bola da vez é essa. A bola da vez é essa. E aí, que você... vamos lá contar um pouco o que você fez com o carro? Então. Vamos lá contar. Primeiro, se apresenta pra galera aí. Sou o Henry Rovera. E esse é o meu MK3. E aí, o que, que você aprontou aqui pro evento, Henrique? Conta. Cara, esse carro, ele era um GTI sem teto. O carro, ele tava largado há 7 anos. Na rua, no tempo. No tempo. Ele era verde. E aí, 100 dias atrás, a gente resolveu que a gente ia montar um projeto diferente no Brasil. Que é um CL, CL alemão. Sim. Pra quem não sabe o histórico dos Golf aí, Golf veio pro Brasil 4 portas GL, GLX e 2 portas GTI. Uhum. Na Europa, ele saía numa versão mais básica, que é esse GL. Sim. Sem ar-condicionado, sem direção, sem vidro elétrico. Então, a gente procurou trazer essa essência do minimalismo aqui pro Brasil. Caraca, e o que você fez aí? O que você colocou de mecânica aí nesse carro? Esse motor veio de um Golf 2003 VR6, daquelas 99 unidades que a Volkswagen trouxe pro Brasil. Carro de PT? Carro perda total. Que triste, hein? Mas a tristeza de um é a alegria dos outros. É assim que funciona. Sempre foi assim então, a vida. Então tá o câmbio 6 marchas original dele. É... 2.8, 24 válvulas, 200 cavalos. Legal, cara, legal. MK3, fez um airtuck aqui, né, pra esconder. Um bem leve. Certo, se vocês tem... olharem ali no canto, não tem vocês nada vão ver que tem uma tendência forte de esconder o fio de solda. E esse não, a ideia é que pareça original, só que com os fios, com os buracos que são, não são necessários, tampados. Nossa, tá muito bonito. E essas rodas? Que roda que é essa aí? Essas rodas são da WCI, eles são americanos, eles estão lá em Detroit, não tinha nenhum jogo no Brasil, eles abriram um patrocínio, eu me inscrevi, ganhei o patrocínio parcial, então eles fizeram esse jogo de roda pro carro. Pro carro. Pro carro. E suspensão é ar? Suspensão é ar. Olha, vamos ver aqui. Ô louco, a Quer. Caramba! As bolsas e amortecedores Surface e o resto é tudo gringo. V4, V-Level, Endo, são os dois primeiros Endos que vieram pro Brasil, e 2.480. Caraca! Bom, ou seja, vai ter prêmiozinho, provavelmente. Cara, eu... É que tem muito projeto aqui, né, de X-Fall. É, tem muito projeto legal. O que a gente torce é não pra ganhar prêmio, mas pra ganhar... Que o Brasil ganhe projetos assim. Sim, sim, projeto gringo isso aqui, para você. Desde o começo a ideia era essa. É, ontem saiu num site da Turquia, hoje saiu num site da Alemanha, então os gringos estão começando a olhar pra gente e falar, pô, esses caras sabem fazer. Então, sabem, olha isso. Essa olha é a ideia. Projeto, pra quem não sabe, eu também tenho uma CAD, tenho uns carrinhos. A CAD tava lá no. A CAD tava no First Class. Sim. Que apaixonado. Já era sua lá? Que apaixonado a hora que vocês começaram a me seguir no Instagram. Já era sua, CAD? Já era sua, já era minha. Você não tá à venda, CAD? Tava à venda? Ou você tirou ou ainda tá à venda lá? Tá à venda. Tá à venda porque a gente tá sempre em busca de novos projetos. Agora eu tô com um projeto bom SP2. Olha, eu já falei isso e vou falar de novo. Se eu tivesse dinheiro, a CAD dele era minha. Eu vou ver se o editor tiver alguma coisa aí pra colocar uma imagem da CAD lá no evento. Eu não sei se eu vou ter, ainda guardado. Mas, meu, que carro. Pra mim aquilo lá é um sonho. É a única, né? É a única. Não tem outra. Tem duas. Henrique, a gente tentou fazer isso. Obrigadão, valeu de novo por mostrar aqui pra gente. Pessoal, mais um projeto exclusivaço. Obrigado por acompanhar. Cara, colocando o Brasil na cena gringa. É isso aí. É isso que a gente tenta. Melhorar a nossa cena. Valeu, obrigado. Tá saudade. A minha não ficou pronta, infelizmente. A passagem não ficou pronta, ela não veio. Mas, ah, e aqui tá um carro que o Arthur falou, ó. Nardo Grey, adesivado, né? Pela Ivana, bonito, hein? Impressão, exato.
Sensacional, né? Que rodas. Bom, galera, tem muito carro, não dá pra mostrar todos os carros aqui pra vocês. Vocês viram que tá muito lotado, a gente não consegue andar aqui, o pessoal fala com a gente. Tem muito carro, a galera para todo tempo, não dá. É isso aí, mas obrigado por estar acompanhando o conteúdo aqui da Auto Super. A gente vem sempre que pode nesses eventos. Sempre. Dá atenção pra todo mundo. E se você gosta desses vídeos aqui, por favor, compartilha ele no Facebook, no Instagram, onde você puder. Ajuda a Auto Super a crescer, beleza? Valeu, obrigado, galera. Valeu, galera. Bom, galera, a gente tá aqui, ó, olha só, o Cleiton, ele tá apresentando uns leves problemas, assim, né? Aí, olha o que a gente descobriu aqui, a vela aqui de 1930, velho. Na boa, foi quando inventaram isso aqui, ó. Foi a primeira vela da Bosch, olha o número aqui, ó, 001. Aí, por sorte, tem uma barraquinha aqui do brother, ó, sei lá, FGL aqui, ó, Racing. Compramos quatro velas, essa daqui era grau 7, já comprei grau 9. E comprei os cabos também, porque o que acontece, quando a gente foi tirar a vela, ó, a parte de cima ficou dentro do cabo, velho. Olha que coisa horrorosa, não sei se dá pra ver isso. Não dá pra ver, não dá. Mas essa partezinha aqui, ó, que tem a presilha da vela, ficou lá. E agora a gente vai começar a fazer a ligação. E aí, gordo, estamos prontos? Estamos. Então vamos lá, vamos começar do maior pro menor. Isso. Nunca beba quando você está trabalhando. Na verdade, o que a gente está fazendo aqui é um serviço. Só eu estou trabalhando, na verdade. Aí, bom, vou fazer um teste aqui para ele. Está preso. Está preso. Tem que conferir, né, o serviço. Você está tá fazendo uma... Vai lá, gordo. Absolutamente nada. Eu? Tirar o pé, mano. Ele já esfriou, né? Esfriou, mano. Você encostou a mão no bloco, velho. Tá frio. Tá frio, você encostou a mão no bloco. Perto do banheiro, né? Isso, na esquina lá. Burro. Ele nem fudendo que esfriou. Tava com a mão no bloco. Velho, eu tenho mãos grossas, velho. Nossa, que calor, eu tô me sentindo um pedreiro com essa camisa regata e os pelos pra fora. Pedreiro pelo não. Que eu não tenho, né? Não pedreiro. No banheiro aqui com o rapaz... Bicheiro. Pera aí. Tava a vela tudo zoada. Bom, galera, já trocamos as velas. E agora, se tiver certo o manualzinho da Awesome lá que eu vi pelo celular, H4 no farol. O importante quando você abre a lâmpada é você saber qual o lado. E o mais importante é saber qual o lado é que não há lado. É só você pegar e colocar. Trocado. Agora vou trocar o outro lado, já era. 130% a mais de iluminação, porque a gente veio à noite com chuva. A sorte é que essa lâmpada era boa, mas agora eu vou pôr uma mais forte, porque na verdade o conjunto ótico desse carro não ajuda, né? De 91, né? Ícaro, Milton e Daniel.
Danilo. O Danilo, velho. Ó, o Ícaro e o Marcos, ó. O Ícaro, ele viu aqui a foto no Instagram, foi o primeiro que chegou aqui. Eu, por sorte, tava aqui do lado, vi ele chegando aqui, ó. Ele ganhou o kitzinho da Ossa com a Nightbreaker H4 e H7. E um squeeze aqui, velho. Valeu. Pra você, Ícaro, aí, ó. O cara tá seguidor Auto Super aqui, ele tinha comprado um badge, o badge tava com problema, já resolvemos aqui, né? Foi daquele lote que deu defeito lá, né? Então é isso aí, mano. Valeu, obrigado pela força lá. Valeu. No canal, tamo junto. Valeu, velho. Obrigadão, hein?